Bom dia. Hoje nós vamos trabalhar matemática e nós temos os números ordinais. O que são os números ordinais? Eles indicam o que? Ordem, né? A posição ou o lugar, né? São chamados de números ordinais ou só ordinais, né? Se você está numa fila, você não vai dizer: cadê o número 1? Cadê o número 2? O número 3? Não. Quem é o primeiro? Quem é o segundo? Ele indica a ordem, lembra? A posição em que algo ou a pessoa se encontra. Se você vai ganhar um campeonato, xadrez, e tira em quinto lugar, olha só, eu não de quem é o 5, de quem é o quinto lugar, né? E geralmente, quando a gente vai para qualquer tipo de campeonato, é número ordinal, né? Que vai denominar em que posição você vai ficar. Aí nós temos aqui a questão 64. Como é que eu vou indicar o número ordinal? Como é que ele aparece como número ordinal? Como é que eu sei que ele é um número ordinal? Olha aqui do ladinho, na questão 26. Sem esse sinalzinho aqui, que eu vou colocar a setinha em cima, ele simboliza 30. Mas se eu colocar, tirar aqui, colocar o tracinho ou o pontinho, você pode ver o tracinho ou o pontinho, ou com o ou com o a, né? Você vai denominá-lo de número ordinal. Aí cada um tem um nomezinho, uma posição. Aqui no caso, se for um número natural, ele vai ser o quê? Ele vai ser 30, né? E um número ordinal vai ser o quê? Trigésimo. E aí nós vamos aprender. Eu vou postar aí para vocês alguns números ordinais que vocês podem encontrar, tá? Que ele não tem aqui, era para ter. Ele vem em atividade direto, né? E eu vou postar aí para vocês. Aí vai alguns números ordinais para que vocês possam pesquisar. Então vamos lá. Questão 24, responda. A. Para que servem os números ordinais? Para quê? Dá uma lidinha aqui. B. Qual é a. Aí tem o número aqui que eu não vou falar, porque sempre eu falo. Letra do nosso alfabeto. Aí você vai descobrir lá. 14ª letra do nosso alfabeto. C. Qual é o sétimo mês do ano? Vai olhar lá o nosso calendário e vai descobrir quem é o sétimo na posição dos meses do ano. D. Qual é o nome do quarto dia da semana? Vai dar uma olhadinha. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Quem é o quarto dia da semana? Qual é a terceira letra do seu nome? Escreve aí e circula para ficar mais fácil. 25. Complete as séries. Aí nós temos aqui: 12º, 14º. Verificou? Que é de dois em dois. Complete as séries. É complete as sequências. Então você vai verificar as sequências e vai fazer conforme está pedido aqui. Se aqui é de dois em dois, você vai escrever de dois em dois. E aqui, 26. Ligue corretamente. Então nós temos aqui trigésimo. Se você não souber, vai lá no que a professora vai colocar para você. Você vai verificar o 30 com o símbolo do número ordinal, e aí você vai o quê? Vai verificar qual é. É trigésimo? Então eu vou ligar aqui ao trigésimo. 27. Escreva por extenso. Se, olha, primeiro, eu sei que é curtinho aqui, né? Tá tão pequenininho, mas dá um jeitinho de dar toda a letrinha aí. Senão faz ele de duas linhas aqui dentro, tá? Dá para a professora enxergar. Aí você vai olhar lá, vai ver o numeral que está lá e vai escrever aqui. Vai ver o número ordinal que está lá e vai escrever aqui. Eu não vou dizer. Você vai verificar lá e vai escrever aqui, ok? Todos os outros, todos os outros. 28. Leia e responda se os números indicam ordem ou quantidade.
Quando é que indica a ordem? Quando tem o símbolozinho do número ordinal, né? Se ele é quantidade, quando ele não tem, isso quer dizer que são 15 unidades. E aqui é o quê? Posição, lugar. Então vamos lá. A. No ônibus havia um total de 15 passageiros. Ele é ordem, você vai tirar aqui, ó. Ordem ou quantidade? Aí você vai escrever aqui o quê? Quantidade. Tá bem aqui, ó. Quantidade. André sentou-se na. Aí você só vai descobrir aqui, tá? Lá. Veja qual é a numeração. Não vou dizer para você. Diga aí em voz alta para mamãe, para o papai, para o responsável. Poltrona do ônibus. Ele é o quê? Ordem ou ele é quantidade? Ele é o quê? Ordem. Por quê? Porque ele está com o símbolo do número ordinal. Você vai escrever aqui, ordem. B. Luciano é o 12º da lista de chamada. Ele é ordem ou quantidade? A classe de Luciano possui 12 meninos e 12 meninas. É ordem ou quantidade? C. O sorveteiro vendeu 20 sorvetes. E aí, ele é ordem ou quantidade? Você vai escrever dentro aqui do retângulo. O sorveteiro vendeu. Eu não vou falar, você vai pesquisar. Sorvete, ele é ordem ou quantidade? Aqui, gente, vocês ganharam de grátis, né? Eu podia ter apagado isso aqui. Vocês ganharam de grátis essa daqui, essa 29. Que era para fazer o que era para você continuar a ordem aqui, né? Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e décimo. E aqui era para escrever igualzinho, procurar aqui o símbolo igual. Era o quinto. Eu escrevi aqui quinto. E aí veio respondido. Esse povo, ó, tem que fazer não. 30. Represente algarismos. Aí você tem aqui 16º. Dá uma olhada lá. Qual é o 16º? Como é que eu vou representar? Aí você vai escrever aqui em numerais. Só não esquece do símbolo, hein? Não esquece do símbolo, senão ele não vai ter ordem. Ele não vai ser ordem, ele vai ser o quê? Quantidade. Quinto, vigésimo, 27º, 18º, 11º, sexto, 23º, 30º e 29º. 31. Escreva o ordinal que vem imediatamente antes e o que vem imediatamente depois. Esse imediatamente vem só enrolar vocês. Que na realidade é o número que vem antes e o número que vem depois. E qual é o número que vem antes? Nós chamamos ele de antecessor. E qual é o número que vem depois? Ele é o sucessor. Olha só. Quinto. Quem vem antes do quinto? Eu não escutei, fala aí. Quem vem antes do quinto? O quarto, muito bem. E agora, quem vem depois do quinto? Conta aí. Quarto, quinto e sexto, muito bem. E assim você vai fazer com o 24, que não é 24, olha a ordem, né? 24º, não vou falar os demais porque você vai pesquisar lá. E você vai pesquisar e falar de um por um para aprender. Repita de um por um em voz alta aí que é para aprender. Aqui está assim na 32. Em uma fila, 30 pessoas. Essa fila inicia com duas mulheres. Em seguida, dois homens. Duas mulheres, dois homens. Até o final da fila. Escreva em números ordinais que lugares ocupam as mulheres e que lugares ocupam os homens. Então você vai fazer o quê? Você vai completar aqui, tá bom? Primeira, segunda, duas mulheres. E aqui vai ocupar o quê? Dois homens. Só que aqui você vai colocar aqui, né? Aí vai ficar como? 11º, 12º, pula para cá. 13º, 14º. Aí aqui, 15º, 16º. Aí aqui, 17º, 18º.
Vai ficar fácil para você se você fizer assim. Vai ficar melhor para você. Quantas mulheres há na fila? Quantos homens há na fila? Há mais homens ou mulheres? E aí você só vai saber respondendo isso aqui. Na dúvida, eu vou postar aí para vocês, tá? Se vocês precisarem. B. Escreva M se for mulher e H se for homem. Quem ocupa estes lugares? Aí você vai olhar aqui, ó. Quem é que ocupa o 30º lugar? Já tá aqui, ó, nas mulheres. Então você vai colocar o quê? M de mulher. Quem é que ocupa o 3º lugar? Se aqui era duas mulheres e dois homens, o terceiro vai vir para cá, né? Terceiro, quarto, aí aqui vem quinto, sexto, aqui sétimo, oitavo. O terceiro é do homem, então o H vem para cá, ok? E aí, conforme os numerais forem aparecendo aqui, vocês só vão colocando aqui se é mulher, M de mulher ou H de homem. E o último complete, nós temos aqui mulher ou homem. E aí nós temos aqui, 14º. Veio antes e o depois. Vocês já trabalharam isso lá na página anterior. Então, é o 14º. Quem vem antes? 13º. Quem vem depois? O 15º. Não esquece do símbolozinho do numeral ordinal, tá bom? Aí a gente vai saber se é mulher e homem, conforme aqui, tá bom, galerinha? Qualquer coisa, se os pais tiverem muitas dúvidas, eu posso postar aí a página com o gabarito, tá? Que eu sei que alguns pais se enrolam, algumas crianças se enrolam. E aí eu posso postar aí para vocês depois no grupo mesmo, tá? Só me peçam se vocês não conseguirem. No demais, gente, beijos. É isso aí. Boa aula. Até amanhã.